Ei, amigo, senhor, com licença. Pode, por favor, tirar o carrinho aqui de trás do meu carro? Eu? Mover esse carrinho? Se vira você, rapaz. O quê? Não, senhor, peraí. Ei! Ei, ei! O que você tá fazendo aqui é extremamente inapropriado, rapaz. Ah, sério, você acha? Olha, só tira aquele carrinho ali atrás do meu carro, por favor. Tira a mão do meu carro agora, rapaz. Quem você pensa que é? Tira a mão do meu carro, rapaz. Por favor, olha, tira aquele carrinho dali. Eu não consigo tirar meu carro sem aquele carrinho continuar ali atrás do meu carro. Como é que é? Não tô ouvindo. Não tô te ouvindo. Senhor! O que é mesmo? Perdedor! R$ 500 uma lingerie. Isso é um absurdo. O que você tá fazendo? Tô tirando esse carrinho que tava atrás do meu carro. Ah, isso eu tô vendo, mas ele não é nosso. Por quê? Olha, um cara bloqueou nosso carro com esse carrinho aqui, mas olha, faz o seguinte, vamos embora daqui, vamos. O quê? Ele simplesmente deixou o carrinho aí e saiu? Por que você não falou pra ele tirar logo? Nossa, mas você é um banana mesmo, hein? O que você queria que eu fizesse? Ah, sei lá, talvez tenha uma atitude de homem, pelo menos uma vez na sua vida, né? Você é, na verdade, uma piada, né? Sei lá, de repente você podia mostrar que quem manda aqui é você. Acabou. Mas você é um banana mesmo, hein? Nossa! Mas que diabo você tá fazendo aí, cara? Escuta aqui, cara. Tira essa porcaria do meio do caminho, cara. Você ficou louco? Você não tá me ouvindo, não, cara? Escuta aqui, ó. As regras são iguais pra todo mundo, tá? Então, por favor, pega esse carrinho e coloca lá no lugar. Tira da frente. Cara, você vai tirar esse carrinho daí. Eu vou contar até três. Um, dois... Cara, você sabe quem eu sou? Você tem ideia de quem eu sou? Não, porque não me interessa. Não me interessa quem você é. Senhor Oliveira, oi! Ô, Daniela... Que surpresa. O que você tá fazendo aqui? Esse é o problema? Sim, sim, é ele. Esse cabeça oca? Cabeça oca aqui, ele colocou esse carrinho na frente do meu carro. Esse foi o cara que eu te falei que colocou o carrinho atrás do meu carro. Lucas, lembra, querido, que eu te falei? Só coloca o carrinho no lugar. No lugar, o carrinho, Lucas. Não, mas como Lucas, assim? Lucas, já te falei, coloca no lugar. Agora, Lucas. Fantástico, perfeito. Mas que inesperado encontrar meu chefe por aqui. Ué, depende, né? Se o inesperado for bom. Em boa parte, é. O que você tem aí? É uma lingerie? É pra uma ocasião especial? Ou quem sabe, pra um homem especial. Escuta aqui, você não acha que, tipo, eu e você poderíamos sair qualquer dia desse? Sair juntos pra quê mesmo? Trabalhar? Pra que mais? É, nós temos uns projetos pra fazer juntos, né? É isso mesmo, é isso mesmo. Então, Daniela, a gente se vê depois. Aliás, que surpresa, hein? E aí? O que você tá fazendo parada aí? Vambora! Aí anda, vamos, nossa, depressa, Lucas. Como você é lento? Lucas, cadê a Jujuba, Lucas? Onde estão as Jujubas, Lucas? Você comprou as Jujubas? Você esqueceu de novo de comprar as Jujubas, Lucas? Nossa, Lucas, eu não posso confiar em você pra nada. Isso é difícil demais. Aqui é a Jujuba, aqui, ó. Ah, ótimo. Eu queria saber se você vai fazer pra gente hoje aquela torta de morango, que eu tanto gosto. Eu comprei os morangos, dá pra fazer hoje, você vai fazer? Ai, Lucas, não vai dar não, meu querido. Até mesmo porque você nem pode comer isso, né? Você sabe. Além do que, eu também não tô com paciência pra cozinhar. Mas olha, pede pra sua mãe, ela também sabe fazer. E de qualquer forma, vai chegar seu aniversário mesmo. E eu duvido que ela vai falar não pra você. Não, não tô afim não.
Olha, assim, de qualquer forma, tem uma coisa que eu quero muito no meu aniversário. Ah, é? E o que é que você quer? Querido, isso aqui é pra uma ocasião especial, tá? E meu aniversário não é uma ocasião especial? Ai, Lucas, meu querido, eu não tô com humor pra isso agora não, tá? Você nunca tá de bom humor, Daniela. Ah, Lucas, me poupe, tá? Não começa não, por favor. Não começa a me colocar pressão, tá? Até mesmo porque, se você quer me usar, paga primeiro. Quê? Daniela, eu tenho que pagar. Olha, me desculpa, tá? Se eu não tenho dinheiro. Lucas! Que papo é esse de colocar pressão em você? Eu não tô colocando pressão nenhuma em você. Você é minha esposa. Ao invés de você ficar aí reclamando, vai abrir a porta. Tem gente lá fora. Pelo menos eu tentei. Oi, vizinho. Eu sou sua nova vizinha. Eu me mudei recentemente. Então, eu queria saber se você tem um pouquinho de sal. Sal? Sal? Eu tenho sal, tá? E mesmo se eu não tivesse, eu ia até no mar pra buscar um sal pra você. Você é tão engraçado. Não, eu tenho sal sim. Mas me fala, qual é o número da sua casa? Eu moro na casa 69. Mas quando você precisar de mim, você pode me encontrar, tá? Se você precisar de um sal, um café, um açúcar. É 69, né? Minha casa? Sim, 69. Ah, ótimo, ótimo. Esse número é muito bom. É muito bom esse número. E por sinal, é meu número favorito agora. Tá bom. Eu tinha que fazer o que mesmo? Sal? Ah, é mesmo, é pegar o sal. Certo, certo. Eu vou trazer, agorinha. Tá bom. Eu vou levar lá pra você, lá na sua casa, tá? Eu levo lá. Sem problemas. Tchau. Tchau. Uau. Bom, eu gostaria de falar algumas palavras. Obrigado, mamãe, por estar aqui no meu aniversário. Eu me considero um homem muito sortudo. Por tudo que eu tenho e por tudo que eu consigo. E por ter uma namorada incrível. Daniela, você é um verdadeiro milagre. Obrigado por estar aqui sempre por mim. Muito obrigado. Então... Saúde. Saúde. Ai, a gente, desculpa, com licença, meu chefe. Eu realmente preciso atender. Ela é um charme, né? Quer dizer, você e a Daniela são um casal lindo. Mas eu tô te achando um pouco chateado. Vocês dois estão bem? Sim, sim. Estamos bem. Então tá. Você pode me dar um segundinho, mãe? Já volto. Ei! Sim? Que você tá fazendo? Que você tá se arrumando? Tá indo pra algum lugar? Então, eu preciso ir pro escritório agora! O quê? Agora? Mas hoje é meu aniversário! Eu sei, mas olha, eu preciso entregar um projeto. E como eu te disse antes, muito importante. Como? Projeto? Isso é uma piada, né? Você vai ser aquele babaca do seu chefe. Ai, Lucas, olha, não começa, tá? Ele é meu chefe e eu preciso entregar o projeto. Simples assim. Então, por favor, se acalme e pare de fazer cena. Ainda mais na frente da sua mamãe querida, né? Então vamos ser adultos, tá, meu bem? Tchau. Minha querida, eu preciso sair, mas nos vemos mais tarde, tá? Tchau, tchau. Filho, eu preciso ir.
eu tenho um assunto muito importante para resolver amanhã e eu preciso ir, já tá ficando tarde. Olha, se você quiser, depois a gente pode jogar um joguinho de tabuleiro ou alguma coisa, ou senão a gente se diverte com outra coisa. Tá bom, mãe. Filho, tá tudo bem? Tá. Tá sim, mãe. Olha, na verdade eu não sei, mãe. Você não sabe do que, meu filho? Eu queria te falar que o aniversário não é um dia qualquer, é o seu dia. O dia que você veio ao mundo. Não pense que você tá ficando mais velho. Lembre-se que é um dia especial. É o dia que você tá nascendo de novo. Pense como se fosse um novo nascimento. Então, meu filho, faça o seu melhor. Obrigado, mãe. Só tá caindo na caixa de mensagem. Onde será que tá a Daniela? Oi, carinha do sal. Oi, moça do sal. Será que eu poderia entrar? Claro, claro. Pode entrar. Você sabia que hoje é meu aniversário e tem bolo. Sério? Hoje é seu aniversário? Uhum. Aqui, ó. Eu tenho um sonho. É pra você. Mentira. É o meu favorito. Como você sabia? Porque também é o meu. Muito bom. Feliz aniversário. Desculpa, mas tá muito bom. Mas, peraí. Tem uma coisinha aqui na sua boca. Oi. Oi. Será que eu posso saber onde você passou a noite? O que é que você acha? Trabalhando, Lucas? Ah, sério? Sério. Não entendi o porquê da ironia. O que é que foi? Não, eu só achei que eu mereci uma explicação por você ter saído ontem do meu aniversário daquela forma. E isso aqui, Daniela? Me solta, Lucas! E por que você tá usando essa lingerie? Não era pra uma ocasião especial? Então? Fala logo, Daniela. Onde você passou a noite? Você foi lá, dormiu com ele? Você quer a verdade? Tá aí a verdade pra você. Eu tenho necessidades. E se você não sabe, eu preciso satisfazê-las. E agora, Lucas, que eu cheguei em casa, por favor, eu te imploro. Fica só um pouquinho calado e me deixa quieta. Você tá zoando com a minha cara? Eu fiquei em casa te esperando a noite toda. Ah, eu estou zoando com a sua cara. Isso, até que enfim você caiu a ficha. Era exatamente o que eu tava tentando te dizer. Eu estou te traindo. Por quê? Porque eu preciso de um homem de verdade, não de um banana feito você. E aquele homem lá, ele não é igual a você. Já se olhou no espelho, Lucas? Pelo amor de Deus. Nenhuma mulher em sã consciência neste mundo vai perder o tempo dela com você. Nem que você seja o último homem na face da terra. Querido, tem café? Quem que é ela? Quem sou eu? Quem sou eu? Na verdade, não interessa. Como assim não interessa? Não, não importa. Na verdade, não importa. Ela já tá de saída. Eu quero ser fora da minha casa agora. Mas o que é isso? O que é isso? Você tá ficando louco, é isso? Lucas! Eu conheço um lugar que tem os maiores sonhos da cidade. E que tal a gente tomar um café lá?